Pai, vou estudar minhas anotações sobre a máscara, tentar bolar um plano. Mas se quiser ir a algum lugar, me chama. E pessoal, me escutem. Me desculpem pelo jeito como eu fui embora, tá? Eu nunca magoaria. Se cuidem por aí! A gente vai junto. Ótimo. A gente vai ver a Freya? Sim. Que bom que eu vou junto. O que aconteceu da última vez que você foi pra Vanaheim? Como você fez pra Freya parar de tentar te matar? Nós fomos até o vilarejo dela para quebrar o feitiço de Odin. Aí ela viu que eu não era um inimigo. Você perdeu quando o Brock foi erguido de bunda pra cima no acampamento do Freyr! Como é que é o Freyr? Diferente da irmã. Não tem a convicção dela. Sim, mas ele perdoa mais rápido. E é um líder ineficaz. Mas ele tem um bom coração. Você vai gostar dele. Uau! É lindo. E... é, úmido. Perigoso também. Mais perigoso do que Hel? A barricada não estava lá da última vez. O grupo do Freyr anda ocupado. O acampamento fica à direita. Sem pressa, certo? Não é todo dia que o rapaz pode ver um reino novo. Vamos até o Freyr. Hora de ver como os Vanir se saíram sem a gente aqui. Espero que a Freya esteja bem. Ela sabe se cuidar. Mas a gente ainda vai ver ela, né? O exército do irmão dela está em desvantagem. E eu devo muito a ela. Me lembra de uma música de Vanaheim que eu ouvi há muito tempo. Ninguém aqui. Cadê todo mundo? Fiquem atentos. Não gosto disso, bicho. Alguém deixou comida. Tá quente ainda. Semente da Yggdrasil para Muspelheim. Será que ela leva para a arena de combate que a gente visitou no passado?
Kratos! Atreus! Que belo reencontro. Inesperado, mas belo. Conhece a gente? Não creio. É quem eu tô pensando? Seu tremendo safado. É quase bom te ver de novo. E ainda por cima na forma de um homem. Ou quase. Foi assim que tiraram sua cabeça do próprio rabo. Quem sabe agora você para de ser um bebum sem vergonha e tarado. Acredite, ele era mais canalha do que eu. Eu não conheço você. Não reconhece uma obra sua? Eu desvine. Lembra de quando a gente conheceu a Freya na floresta? Depois que eu... Ah... Me desculpa mesmo por aquilo. O javali da Freya. O assessor e amigo dela. Conselheiro dos Vanir. E sim, quando estava exilado em Midgard, fiquei preso da minha forma de javali. Aí você me acertou. Sob minhas ordens. Não. Minha flecha, meu erro. Já passou. Vanaheim precisa muito da nossa ajuda. Até... do Mimir. Venham. Só... cuidado onde você mira esse seu arco. A minha pele não é tão grossa nessa forma. A gente pode ir quando quiserem. Pra onde a gente vai? Quero pedir um favor. Explico no caminho. Onde está a Freya? Ela veio aqui para ajudar o irmão. Ela lidera a equipe que está procurando Freyr e Bigvir. Foram capturados pelos Enheriar. Como foi isso? Emboscada. Apareceram mais deles depois da sua última visita. Para piorar as coisas, os lobos celestiais não são vistos há dias. Ou é o que eu acho. Não é fácil marcar o tempo sem a lua no céu. Sem a lua. Como no santuário deles. No santuário? É uma longa história. Quer que a gente vá ver eles? Eu seria muito grato. Já estamos com muita coisa e... se tem alguém que pode ajudar Skoll e Hati, é outro gigante. Tudo bem. A Freya disse que vocês têm como passar. Sigam para o norte e vão achar o covil deles. Boa sorte. E não atirem no javali. Será que ele me perdoou mesmo porque atiraram nele? Acredite, rapaz. Se o porco velho ainda tivesse rancor, você saberia. O que houve entre vocês dois? O de sempre. Problemas de comunicação, lealdades contrárias, promessas quebradas. Não tô preocupado. Só curioso. Curiosidade é bom. Mas privacidade também, né? Tá bom, tá bom. Já entendi. Ataques! Alta!
Vanaheim parece tão diferente dos outros reinos. É quente como em Svartalfheim, mas o ar é meio espesso. Igros. O quê? Igros. Úmido. Em grego. Igros. Gostei. Quer mais espólio, é? Eu vi uma forja no acampamento do Freyr. O Brock estava ajudando eles esse tempo todo? Ah, você ainda não conheceu a Lunda. Quem é Lunda? Uma colega dos irmãos Holdra. Ela é ferreira do Freyr. Faz armas e equipamentos. Para a equipe dele. Nossa, outra ferreira lendária? Aposto que ela tem boas histórias. Tenha cuidado, Atreus. Quê? Por quê? Ela é bem simpática. Bobagem! O rapaz é jovem demais pro gosto dela. Quê? Sabe, rapaz, essa excursão em Vanaheim significa que agora você visitou os 9 reinos. Hã? Tem razão. Não são muitos mortais que podem dizer isso, nem muitos deuses. O seu pai ainda tem que pisar nos salões de Asgard. Não tenho pressa para isso. Eudisvine disse que Freyr e Bigvir foram capturados. Bigvir é o elfo luminoso que queria saber mais sobre a biblioteca em Alfheim, né? Correto. Um estudioso exilado casado com uma guerreira, Beyla. Por que ele foi exilado? Pergunte para ele. Mas creio que a missão dele de Beyla de unir os povos tenha sido vista com maus olhos. Espera, a Beyla é uma elfa escura? Sim. Nossa. Então, tenho ainda mais dúvidas. Espero que ele esteja bem.
falta. Baixa o Nock. Ele tá fortalecendo esses aí. Tô sentindo eles lá em cima. Deve ser o covil deles. Animado pra conhecer Skull e Hatt? Eu ouvi as histórias que você contou. Vai ser estranho ver eles ao vivo. A lenda se encontra com a realidade. No mínimo vai ser interessante. Olá? Acho que estão dormindo. Aí estão, os lendários lobos celestiais. Muito interessantes, eu não minto. Lembra do santuário deles? Eles só voltaram pro céu quando a lua voltou. E depois perseguiram uma flecha pelo céu. Certo! É melhor a gente achar a lua e colocar de volta no lugar, né? Como se isso fosse uma coisa normal de se dizer. Culpa dos Enheriar, segundo o santuário de Skull e Hatt. Conseguiram enfiar a lua dentro de uma caixa, se me lembro bem. Mas não dizia pra onde levaram a caixa. Esse é o problema de usar uma profecia como mapa, não é? Não tem muitos detalhes. Tem um acampamento de guerra aqui perto. Com uma fortaleza para as riquezas deles. Vamos lá primeiro. Além do rio de Svin e dos elfos, quem mais faz parte do exército do Freyr? Não é bem um exército, mas o Birger já foi um soldado e um viajante. Imagino que ele saiba usar aquela espada quebrada e imensa. Um viajante que não quer matar a gente. Isso é bom. Enheriar à frente. Tô pronto. Ataque de escudo, cara! Isso é... Vai, Frost!
Vocês viram? Eu não sabia que eles faziam isso. Fiquem atentos, né? Correto. Faz sentido. Sabem que estamos aqui. Não acredito que não tem ninguém. Se esconderam. Nem todos os Vanir são guerreiros experientes como a Freya. Os que sobreviveram à guerra acham mais fácil se esconder na selva e usar a natureza de escudo. Essa parede, quando eu derrubar, nós atacamos. Tá. Vazio. Pra onde foram? Espera, lá tá a caixa da... Lua? Ali embaixo, só pode ser isso. Certeza que é uma emboscada. Sim. Não disse? Bate com o escudo agora! Vai próximo de você! Cuidado! Isso ajude a deter as forças do Odin ao menos. Acho que Asgard tá longe de ficar sem soldados. Hum?
Prontos pra pôr a lua de volta no lugar? Tá, é verdade. É meio estranho dizer isso. Aê! Rápido, ela tá fugindo! Vamos! Uma emboscada dupla! Tá, por essa eu não esperava. Ali! Ela tá subindo a cachoeira! Esquerda! Ela ainda tá lá. Outra emboscada? Sério? A terceira é sempre a boa. Eles não são espertos. É, também tem isso. Sabe o que a gente tá fazendo? Isso tudo é quase exatamente o que a gente viu no santuário do Skull e do Hatt. Os lobos voltaram pra Vanaheim. A gente tá indo atrás da lua. Sim. Eu lembro da profecia. Isso não preocupa você? Se tudo o que a gente tá fazendo aconteceu no santuário Jotnar... Lembre o nosso acordo. Profecias não decidem as nossas ações. É. Nossos aliados precisam de ajuda. Esse é o nosso foco. Bicho, a gente pegou o caminho errado. Nosso ladrão foi em direção ao céu. Eita, o que que é isso? Uma serpe, criatura terrível! Cuidado, rapaz! Apara o ataque! Atrás de você! É gelada. Será que... É de Helheim. Heimdall tava lá enquanto eu libertava Garm. Eu tava lá, mas não sabia. E agora você luta pra consertar o estrago. Não tem lugar pra sua culpa. É. Não, você tá certo. Dá pra voltar por aqui. Eles vão nos procurar. Não baixe a guarda.
Pai, como tem tanta certeza de que a gente escolhe o que tá fazendo? A dúvida é uma fraqueza que não podemos ter. Que dúvida? Até agora a gente fez tudo o que os gigantes disseram que a gente ia fazer. Nós fazemos as próprias escolhas. Nada nos obriga. Terreniar à esquerda! Alta! Olha a sua esquerda! Mas e se, fazendo isso tudo, a gente estiver indo direto pro Ragnarok? Não tem nenhum jeito de evitar o destino? O seu destino? E se não der pra impedir que você... Você daria as costas pros lobos? Nesse reino? Lembra o nosso acordo. Mas o rapaz tem bons argumentos. Contanto que o Atreus viva, então que seja. Vai. No santuário deles. Se eu fizer isso... O destino surpreende se você deixar. Faça o que for necessário. Não porque estava escrito. Boa escolha, garoto. É um presente pra gente. Uma forma de chamar eles quando a gente quiser. Você lembra do altar que a gente viu aqui antes? Acho que é lá que temos que usar isso. Talvez Freya saiba. Basicamente, eles deram pra gente as chaves do dia e da noite. Nada mal por hoje. É melhor a gente voltar pro Rio de Svini e contar tudo pra ele, né? Sim. Vamos para o acampamento. Cuidado! Ah!
ser bem, bem Ígros. Gosto menos agora. Flanco direito! Não era o mesmo de antes, né? Não. Eles voltam rápido, mas não tão rápido. O que mais você viu do exército de Odin em Asgard? Bom, e todos esses Enheriar que a gente enfrentou? Eles já morreram em batalha antes. Eles morrem aqui e simplesmente acordam de novo em Valhalla. Nunca morrem de verdade. Se acabar em guerra, seria bom, porque a gente teria a nossa legião de mortos-vivos. Você diz o exército de Helheim, como na profecia. Não vai chegar nesse ponto. Acho que eles gostam de Ígros. Dá pra passar de lá de cima. A gente vai até o rio Disvini e depois. Viemos ajudar a Freya. Não vamos embora antes de resgatar o irmão dela e o Elfo Luminoso. Tá bom.
mas o Odin ainda vai procurar partes da máscara. Isso é problema dele, não nosso. Claro, mas se a máscara dá todas as respostas... Ela vai cobrar um preço. Desconfie de atalhos para o conhecimento. Sim, pai. As plantas aqui querem matar a gente? Não, não, só as mal-humoradas. Quem é aquela? Aquela fios enrugada é da Helka. Ela é uma Bloodhunter, uma raça conhecida por rastrear com precisão. Você vai adorar ela. Kratos, Atreus, aquele eclipse foi coisa de vocês? Obrigada por virem. Bigvir aproveitou a distração para fugir. E o seu irmão? Agora sabemos onde eles o prenderam. A Beyla já preparou os explosivos. Se vierem comigo, podemos sair quando estiverem prontos. Mas o metamorfo até que não faria mal. Vá com ele, Atreus. Eu ajudo a Freya. Sim, senhor. O pavio dura só 30 segundos. É o suficiente. Quando vir o sinal, comece uma contagem regressiva. Venha, Kratos. Temos que ir logo. Os lobos nos deram um cetro. Vão responder se chamarmos. Ótimo. Podemos usar o atalho para o templo de Njord durante o dia. Os Enheriar prenderam o Freyr no templo do próprio pai? Desde que eu me lembre, sempre esteve vazio. Tem um altar celestial do outro lado do rio. De acordo com o Bigvir, os altares eram usados para fazer um sinal para os lobos. E agora temos o cetro para fazer isso.